Senhora, com licença, a senhora está bem para dirigir? Estou, tranquila. Senhora, a senhora não está bem para dirigir. A senhora entrou no posto ali, eu vi que a senhora estava cabaleando, a senhora comprou mais cerveja, mais bebida alcoólica, senhora. A senhora vai colocar a sua vida em risco. Por favor, não faça isso. É, mas fala. Eu estou pedindo a senhora para guardar o carro, para chamar alguém, para poder dirigir o carro para a senhora, senhora. Okay. A senhora não está em condições de dirigir. Ok. Não, a senhora não vai dirigir, não. Não. Não vai dirigir, senhora. Se você tirar minha chave, vou chamar a polícia. Mas então é isso que eu quero. É exatamente o que eu quero. A senhora chama a polícia, eu vou entregar a chave na mão da polícia. A senhora não tem condições de dirigir. Olha isso, olha aí. Olha aqui, ó. Olha isso aí. Vocês acabaram de ver agora, né? Eu peguei a chave dela e ela bebendo, tomando bebida alcoólica, dirigindo, foi lá dentro do posto, comprou mais bebida alcoólica e ela quer que eu entregue a chave. Não vou entregar a chave. E eu acabei de travar a senhora porque estou consumindo bebida alcoólica. A chave está comigo, pode ligar para a polícia. Daqui com o seu carro, a senhora não sai. Não sai. Eu estou falando que ela não sai, a não ser presa. Se ela insistir em levar o carro dela do jeito que ela está. A senhora não sai. A chave está aqui, ó. Eu tomei a chave. Chama a polícia. Vou fazer melhor. Eu vou chamar a polícia. Eu vou chamar a polícia para poder conduzir a senhora. Aí toma providência, chama quem a senhora quer, a sua família. Mas daqui a senhora não sai. Não vai sair. Não, não, já consegui o espetáculo. Só não vai sair. Não vai sair, senhora. A senhora não vai sair. A senhora está colocando, não é a sua vida em risco, é a vida dos outros em risco. A senhora já chegou lá, bebida alcoólica, tomando e consumindo bebida alcoólica, já chegou aqui alcoolizada, comprou mais bebida alcoólica e agora quer dirigir. Não vai dirigir, a senhora não vai dirigir. Não, não, olha isso, olha a quantidade de bebida alcoólica que tem dentro do carro dela. A senhora não vai dirigir, não vai. Eu sou certo, eu sou. A senhora não vai dirigir, a senhora está presa, tá certo? Vou aguardar a polícia chegar. Para a senhora você poder. Sabe o que mesmo, né? Meu lugar é Tatiana Queiroz, delegada. Não, a senhora vai chamar. A senhora pode ser delegada, pode ser filha de delegado, irmão de delegado, quem a senhora quiser. Não, sou filha, não, sou mulher da delegada. Então, a senhora é esposa da delegada? Então liga para a sua delegada e fala para ela que a senhora. Liga para ela. Ela está dizendo que é esposa da delegada. Então liga para ela que a senhora daqui não sai. Tá certo? Não sai, até a polícia chegar.